22º ano do festival, é um prazer enorme. Eu sempre, quando começa a Mostra de São Paulo, eu dou Feliz Ano Novo para as pessoas, porque eu acho que é um marco maior para um cinéfilo, para um cineasta como eu, é a Mostra. O único evento de cinema que a gente tem que ir todo ano, e realmente não dá para não ir, é a abertura da Mostra. Ela está mostrando a ponta da cinematografia do mundo. Obviamente, esse festival has been going on for 42 years. It's a very long time. It means that the audience have been consistent. It means the organization has been consistent. Nesse momento tão delicado que a gente está vivendo, a existência da Mostra, ela tem um significado muito especial. Poder mostrar qualquer expressão artística e cultural nesse momento é assim super importante. Acho que você tem uma forma de resistência. A Mostra, ela é responsável pela humanidade na época da ditadura e hoje, e principalmente hoje. Parabéns, Mostra. Força, coragem. Boa noite, bem-vindos à 42ª Mostra. É um super prazer estar de volta ao Auditório Ibirapuera, que nos recebe desde a 30ª Mostra. Boa noite a todos. Pois é, Serginho, é sempre uma alegria estar aqui de volta, né, nesse espaço tão lindo. Aqui temos a arte desse ano. Nós chamamos a artista multimídia americana Laurie Anderson, que escolheu uma imagem da sua obra The Chalk Room. Feita em parceria com o taiwanês Tsin Chin Huang, que também inaugura um novo espaço da cidade, que é o anexo do Cinesesc. A Laurie Anderson não pôde vir a São Paulo, mas mandou para a gente uma mensagem. Hello, it's Laurie Anderson, the distinguished artist for the festival. Thank you so much for that great honor. I hope you're all enjoying Chalk Room and having a great time at the festival. I'm awfully sorry I can't be there. Bye. A Mostra criou o Prêmio Humanidade para destacar autores que, com seu trabalho, promovem a convivência e a tolerância entre as pessoas. Um bastante indicado nesses tempos conturbados, né? Cronista dos nossos tempos e com um olhar delicado aos dramas tão comuns a todos nós, celebramos o cineasta japonês Hirokazu Koreeda com o Prêmio Humanidade. Seu mais recente filme, Assunto de Família, vencedor da Palma de Ouro em Cannes, é uma das atrações aqui da Mostra. E também, pela primeira vez, o Prêmio Humanidade da Mostra será oferecido a um autor que não tem a direção de filmes como profissão. Vamos celebrar a vida e a obra do médico e escritor Drauzio Varella, que, a partir da sua vivência na medicina, criou histórias que foram transformadas em filmes e séries. A Mostra nasceu durante a ditadura militar e a valorização da liberdade de pensamento sempre foi um dos seus objetivos. Criado há 6 anos, o prêmio Leon Kakoff carrega esses valores e festeja a carreira de grandes autores. A Mostra segue o trabalho de Jafar Panahi desde o seu primeiro filme, O Balão Branco. E agora temos o orgulho de apresentar seu novo trabalho, Três Faces, vencedor do prêmio de roteiro em Cannes. Bom, Panahi continua impedido de sair do Irã, mas ele nos enviou a seguinte mensagem. Vamos ver. برای من تصور فستیوال ساوپولوی برزیل بدون حضور لئون کاکوف واقعا غیر قابل تصوره. یادم نمیره هر جای دنیا وقتی فیلم ایرانی بود، وقتی اونجا بودیم و لئون اونجا بود، وقتی سینما ایران جایزه میگرفت، لئون چقدر خوشحال میشد. حتی بیشتر از ایرانی ها. من اونجا بود که
به معجزه سینما ایمان پیدا میکردم. سینمایی که حد و مرزی نمیشناسه، قوم و ملیت ها و عقاید رو نمیشناسه، همه رو با هم دوست میکنه. متاسفم که لئون رفت. وقتی هم که به برزیل میومدیم به ساو پولو، او و خانومش من و همسرم رو جای مختلف میبردن. منم به خاطر همین 100 کیلومتر از تهران اومدم خارج از شهر و یک جایی که بنای تاریخی داره و دلم میخواست لئون اینجا بود. دلم میخواست اینطوری یه نوع قدردانی ازش بکنم. ممنونم بابت همه چی. A mostra foi criada para trazer uma visão plural do mundo, em que ideias possam ser apresentadas e discutidas com liberdade. Tudo isso só é possível graças aos nossos parceiros. Queremos agradecer aos nossos colaboradores, Auditório Ibirapuera Oscar Niemeyer, Secretaria do Verde e do Meio Ambiente, Itaú Cultural, Orquestra Jazz Sinfônica, MASP, Conjunto Nacional, Instituto CPFL, Instituto Olga Rabinovich, Hotel Renaissance, Revista 451, Velox Tickets, Imprensa Oficial e Casal Garcia. Abrimos a 42ª mostra hoje com muito orgulho. Eu aqui represento o trabalho de uma grande equipe. Muito obrigada a todo mundo que está aí na foto e também mais de das 500 pessoas que trabalham a mostra em cinema em todos os lugares. A mostra também agradece o apoio do Fundo Setorial do Audiovisual e a promoção da Folha de São Paulo, Globo Filmes, Telecine, TV Cultura, Canal Brasil, Arte 1, Revista Piauí e CBN. A mostra é feita com a ajuda de vários parceiros. Então, muita gratidão a todos os mencionados. Vamos começar por um parceiro que volta a apoiar a mostra, a Imprensa Oficial. Preparei aqui breves palavras. O cinema nos fascina desde sempre. Somos todos o menino de cinema paradiso, com os olhos brilhando em frente à tela. As histórias na tela nos fazem chorar e a compreender melhor os nossos próprios dramas diários. Essa é a sétima arte, que todos amamos e comemoramos hoje nesta linda festa. A Imprensa Oficial, empresa fortemente vinculada à cultura, que já deixou sua marca na literatura nacional, reforça a inter-relação entre a sexta e a sétima arte. Literatura e cinema sempre estiveram juntos e assim permanecerão. Eu gostaria de parabenizar rapidamente, Renata, por tudo aquilo que você tem feito, por esse movimento de vanguarda, por essa equipe gigantesca que tem levado a materializar esse movimento de resistência cultural. Parabéns e muito obrigado pelo convite. Obrigada. Tenho uma admiração incrível pela Renata, que há muitos anos está envolvida com a mostra, foi uma parceira fundamental para que a mostra ganhasse o corpo e o tamanho que ela ganhou. Fico sempre feliz e fico também, especialmente esse ano, que como secretário posso... pudemos apoiar, pudemos ampliar os recursos e pudemos iniciar esse programa novo que é o Mercado de Ideias. Tem tantos mercados de filmes por aí, a gente achou que podia juntos construir algo novo que juntasse os artistas e as pessoas do mercado para fazer novos projetos, novos filmes, juntar produtores, juntar cineastas, juntar roteiristas, autores de livros, enfim. Tenho certeza que será um sucesso. Parabéns, sucesso, muito obrigado. Obrigada, André. Também gostaria de agradecer ao Instituto Olga Rabinovich, que faz seu pré-lançamento na mostra, oferecendo um prêmio para o desenvolvimento de roteiro concedido a um dos projetos participantes do Mercado de Ideias. Nós, na Secretaria de Estado da Cultura, apoiamos desde a 30ª edição, e mais do que o apoio direto e necessário e fundamental ao festival, pelo recurso das nossas estatais, pelo PROAC, é a preocupação e a visão do governo do Estado de São Paulo no fomento ao audiovisual como um todo. Eu assinei, deve sair amanhã, se não no próximo dia, 6 milhões de reais para o fomento à produção do audiovisual. E a gente, desta forma, ampliando os recursos,
ampliando as ações, fortalecendo o setor do audiovisual. Parabéns, obrigado, que tenhamos um excelente festival, melhor a cada ano. Obrigado. Gostaríamos de agradecer também o apoio do ministro da Cultura, Sérgio Saleitão, do secretário do Audiovisual, Frederico Mascarenhas, e as presenças do diretor-presidente da SPCine, Maurício de Andrade Ramos, do chefe do Escritório Regional da Ancine em São Paulo, Carlos Gustavo Ramos Silva, e da diretora da Ancine, Débora Ivanov. Em parabenizando essa mostra, parabenizar todas as atividades culturais do Brasil. Este ano, o ano que vem, porque viver é resistir. Né? E é bem importante que a gente fale de cultura de modo geral. Né? Eu sou da área há mais tempo de literatura. Literatura a gente tem entre várias frases conhecidas aqui. Um livro sem o leitor, ele não é nada, absolutamente nada. Né? Então nós precisamos ter leitores, precisamos ter as salas cheias, mas em todos os lugares. Um apelo que a gente está fazendo muito no Itaú Cultural é entender o público. Precisamos atravessar a rua do público. Não ficar contente com grandes públicos, mas que são os mesmos públicos. Obrigado. Para nós da Instituto CPFL e da CPFL Energia, é um prazer estar aqui de novo. Celebrar 42 anos de ininterruptos é realmente uma vitória muito grande. Essa já é a quarta edição que a gente patrocina, que a gente participa. Mais do que patrocinar, a gente tem uma grande vantagem aqui, até corroborando um pouco do que o Claudinei acabou de dizer, é que desde o primeiro ano nós procuramos levar para Campinas a programação da mostra. Então nós temos uma sala, a Sala Moarama, dentro do Instituto CPFL, que oferece gratuitamente exibições simultâneas à mostra. Então apoiar essa mostra, apoiar o desenvolvimento de programas com os dois, faz parte de uma ação para quem pensa mais a longo prazo e para quem entende que arte e cultura são fatores estruturantes da sociedade contemporânea. Muito obrigado a todos. É um orgulho para a Petrobras patrocinar mais uma edição da Mostra Internacional de Cinema de São Paulo. Vem desde 2000. E ano a ano, comprovamos a força do festival para o setor do audiovisual. A agitação que a Mostra Internacional de Cinema traz a São Paulo, neste mês de outubro, é uma referência para o cenário cultural de nossa cidade. E para a Petrobras, é um bom exemplo de como a cultura pode ser uma fonte de energia para movimentar a sociedade. Assim como no ano passado, teremos nessa edição da Mostra o Prêmio Petrobras de Cinema, que vai apoiar a distribuição de dois filmes, dois longas brasileiros. O melhor documentário receberá R$100 mil, enquanto que a melhor ficção será contemplada com R$200 mil. E a novidade deste ano é que a escolha dos vencedores se dará pelo júri popular. Parabenizo a organização e os demais patrocinadores por mais essa edição da Mostra. Obrigada. Eu gostaria de dizer a vocês, em primeiro lugar, que para o SESC é uma satisfação enorme estar nesses 42 anos junto com a Mostra Leon Renata. Muito mais importante do que toda essa materialização efetiva de uma cooperação é o objetivo comum, é a afinidade da proposta, no sentido de trazer essa linguagem do cinema para a cidade de São Paulo, para o Brasil, mostrar as experiências de todos esses artistas que produzem pelo mundo afora e que trazem visões, perspectivas, modos de ver que são importantes para que a gente sinta e veja, mude, troque, conheça melhor. Isso, para mim, é o extraordinário da atividade cultural em geral e do cinema em particular. Algo que a gente vê meio ameaçado nesse momento, não pelo cinema apenas, mas por todas as demais manifestações serem, de alguma forma, coibidas, dificultadas, ameaçadas, como disse. Isso é algo que nos coloca numa situação de uma certa dúvida, mas que nós teremos
exatamente alimentados por momentos como esse, a possibilidade de poder resistir. Contem conosco para que isso continue acontecendo. Muito obrigado. A gente está vivendo um momento único na indústria cinematográfica brasileira. A mostra é, sem sombra de dúvida, o principal evento nacional focado no cinema. Longa vida a mostra. Viva a mostra!